é possível. Olhando. Tu mas sem RPM. Alguém meti agora. Ah, tu percebes isso? Até oh, eu vou te seguir para que assim tu vou precisar da tua ajuda. Eu não percebo um bocado. Eu não imagino, eu não percebo um bocado desta máquina. Eu gosto da máquina, não sei mexer ainda. Eu estou a tentar descobrir como é que ela se mexe. Cuidado. Oh, Tom. Estava na altura. Pronto.
também se estiver sem a máquina vai andar. Mas está tipo como? É, mas não está cheio, não está tipo assim pesado, mas tipo está. Por exemplo, a primeira vez que eu me pus a coleta foi há bocado que eu inundei aqui a cava. Foi. Eu tinha posto. Meti só a coleta. O que acontece? Tipo, aquilo não tinha peso nenhum. E como não teve peso, aquilo começou a rodar, rodou, só que o colete não saiu do sítio, sei que ficou tipo a encher. Aquilo ficou a encher. Ou seja, tipo, encheu tipo até à tampa. Quando eu percebi-me da situação, desliguei a máquina para ir depois meter tipo outra camisola, porque, por exemplo, esta camisola que eu tinha aqui, aquela grossa, eu já tinha lavado. O que acontece? Eu tirei-a e voltei a pôr lá dentro para por causa do colete. O que acontece? Quando eu abri a máquina e não dei isto tudo. Já não dei a cabo. E agora, pus a coisa que começou tipo, a rodar e o colete também. Mas e não me deu isto tudo na mesma. Parece uma laranja com 4 pneus. Isso é para não estar aqui a outra, a ver. É ver pessoas. Sei lá, não sei. Vou ver. Não sei. Como é que isso vê? Não balanha, pai, não sei. Não percebo um caralho de paletes. Que paletes, não percebo um piso disso. Mostra o carro por dentro. Ah, pai, não está a ser ir lá acima buscar as chaves. E também não está a ser ir lá sequer. Mas não dizia isso. Não dizia ser bebe pessoal. Não estava lá escrito bebe pessoal. Estava lá na balanha. Não estava lá escrito. Dormi! Ah, está ali. Vai acender a caldeira. Aquele ali automático. Ligou às 5h30. Não está a fazer barulho, não sei porquê. Mas se for de rádio já estão quentes, não sei. Eu não sei. Aquele liga tipo das 5h30 até às 11 da noite. Depois das 4 da manhã às 7 da manhã. Porque assim acordo para ir trabalhar e está quentinha a casa. Tommy! Sabe que uma pessoa decidiu-se sair ao pé da mãe e agora ainda está a tentar orientar-se. Não é que uma pessoa nunca vai sozinha, está a tentar orientar-se. Aquela máquina vai voar. Agora vou fazer um almoço jantar, daqui descortar este salmão, vou fazer massa com salmão e brócolos. Pois pá, né? Eu já fui lá consertar, que aquilo estava tipo assim, e fui lá tipo consertar tudo. Mas não meti mais, não é preciso. Ontem devem ter enchido aquilo até cima. Ou aquela máquina vai estourar? Oh, Tommy, basta bancar aí. E pronto, não sei como é que é de arranjar os brócolos. Quero mostrar tudo numa massa. Não sei como é que vou fazer isso. Vou descongelar agora o salmão. Na medicina, depois estudar no micro-ondas, só que eu não sei descongelar com micro-ondas ainda. Vou dar as costas de salmão. Ah, estou cansada, ainda não parei que é tão segundo hoje. Ah.
credo. Preciso relaxar. É o que eu preciso. Estou cansada. Ou eu também me exausto. Credo. Isto não é vida para mim. Ou as compras estão boas caras. Não gostei. Não gostei. Disseram-me para si o quê? Eu parti alguma coisa, eu fiz alguma coisa, eu roubei alguma coisa, o que é que eu fiz? Pois já, mas olha, se eu agora, o que é que queres? Não me lembrei, só me lembro quando estava a chegar às compras. Como me lembrei. Quando estava a comprar os brócolis, é que me lembrei. Ah pá, eu vou pôr no micro-ondas, né? A dar, não sei. Nunca estou a ler nada no micro-ondas, nem meio se depois congelar, portanto, suponho que dê certo. Suponho. Olha, Tommy gato. Estás aí a fazer o quê? Ah! Anda cá! Anda cá! Tu tens que aprender a ser carinhoso. Tu não és carinhoso. Tens que aprender a ser carinhoso. Não, vais jogar no meu colo agora. É aqui no meu colo. Está a trabalhar a máquina. A cena é que ela às vezes, tipo, quando estás ligada, faz estes barulhos. Dá beijinho. Se ela sabe com mais um beijinho, dá beijinho. Um beijinho. Dá beijinho, então. Pronto, mete no caralho, vai. É o teu rato. É o teu ratinho. Pronto, sai. Este gato não gosta de mimos. Somente os meus, não sei. Vamos congelar isto. Vou tentar descongelar isto. Ai, estou cansada. É que dor de costas. E não foi, não me gosto de escadas para desligar as luzes. Ah, eu tenho ali outro mini ali. Ainda falta outro. Ainda falta o verde. Ai, estou bem cansada, espera. Pausa. Escuta de bem estas escadas todas. Credo. Eu não tenho pernas para isto. Ok. Ok. Pronto. Isto para cima. Acabei de andar a fazer tudo ao mesmo tempo. Devo conseguir. Fico. Espero. Ok, então vá, vamos congelar isto primeiro. Ups. Sai. Sai. Ok, vamos pôr aqui. Vamos pôr. Acho que é demasiado. Preciso arranjar uma espingarda. Ok. Isto pode ir assim. É que não consigo descontar. Está frio. Que cheira a peixe.
fazer massa com voar metade da casa. A cena é que isto é 3 pisos. Não vou partir o prato. Ah, para fazer massa com salmão e... E brotas. Bem, enquanto espera que aquilo se congele, credo, vamos pôr já as coisas aqui a preparar. Oh, eu só sei que eu cada vez que fiz alguma coisa em casa, fazer uma massagem, não precisa, obrigado. Eu cada vez que fiz alguma coisa em casa, eu vou estar a convidar o Zé a Zip para entrar, para ele me dar aqui. Sim. Ai! Ai! Uma pessoa ainda é nova nisto. Eu não sei bem o que é que... Eu não sei bem o que é que... Obrigada. Isto é para a massa. Isto é para a massa. Agora. Nada, outro tachito. Fiz a frigideira. Está aqui dentro. E que é isto? Tem que lavar. Ai. Caiba.